Salve, salve, rapaziada, tudo bom? Aqui é Ario JTOA em mais um vídeo com Roma Expedition. No vídeo de hoje nós vamos trabalhar justamente a questão da vitória que nós tivemos no último vídeo. A gente conseguiu tomar Bola Régia. Então vamos chegar aqui e atacar esses caras agora aqui, esses rebeldezinhos. Botar esses vagabundos pra correr. Your next command. Advance. What does Rome require of me? Vai lá, filho. Destruímos. Waiting for orders. Call this a garrison. Look to the defenses. Are you ready to serve? Melhorar um pouquinho. E aqui o problema maior tá sendo isso: nível de dificuldade, religião, diferença, taxa. Tudo de ruim ao mesmo tempo. Tudo de ruim. Commander. Ready for battle. Ready for further orders. Aqui a gente vai botar um templo. How can I serve the people of Rome? Justamente para melhorar essa ordem pública. E vamos voltar para Cirta, né? Onde a gente pode pelo menos declinar um ataque, né? Coloquei uma tropa ali, rapaz, já impôs um respeito. E eles atacaram. Eles vieram com tudo. Cara, eles abriram Cartago. Idiotas. Eles abriram Cartago ali pra mim. We hunger for battle. At your command. Would that I were as swift as the angel. Ready for orders. Ready for orders. Forgive me, but I cannot. Commander. Yeah! On the move. Whoa! How can I serve the people of Rome? At your command. You may as well get comfy, man. E passar esse turno aí e ver o que a gente vai arrumar, né? Afinal de contas, essas batalhas aqui estão me deixando meio tenso aqui em relação à organização, né? Justiniano tentou. Pull back! Finding shelter. Novamente, Império do Oriente tentando desesperadamente me derrubar, né? Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Rebelião iminente. Commander, I will journey to the ends of the world for Rome. We cannot follow this order. We hunger for battle. Yeah. Contigo. Ready for orders. That is impossible. For death and honor. Os caras não vencem a gente. For Rome. On the move. To victory. Aqui sozinho não rola, entendeu? Aqui sozinho não vai rolar a vitória deles, não. Quer saber de uma parada? Vamos vir pra cá.
melhorar isso aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue fazer pelo menos uma paz com eles. You are welcome, but... Não rola paz. Quero ver se eu me expando para os outros lados. Aquelas duas cidades seriam essenciais para mim. Vamos lutar. Segurar os caras dentro dessa cidadela aqui, entendeu? Não tem outro bizu, não. Cara, na verdade, eu vou deixar melhor aqui, mano. Que ali vai ficar muito exposto. Aqui. Entendeu? Armored Secretary! Missile infantry ready! Armored Secretary! We await your command! Todo mundo aqui com headshot aqui ligado. E foi. For the glory of God, we will hold these walls or die, men. The enemy cannot set one foot inside the city. Ele já vem com tudo. É o que eles têm, né? Pode ficar. Cavalaria pode dar a volta. Dá um avançozinho para os caras chegarem. Atirem. À vontade, senhores. Faz, senhores. Rallied their units. Damn! Our ambush troops have been detected. Charge! Enemy troops have breached the walls. Follow me, double time! Seguramos.
desespero, filho. Ótimo. Matando esses... Bela vitória. Bem, apelei para perder as torres, mas... Eu esmaguei em campo, isso é fenomenal, né? Abrir mão de algumas unidades mais fortes. Porém, eu consegui uma vitória expressiva. Lá vem eles, aquele velho esquema de batalha. Aí ataca aqui. Disengage! A gente recua pra lá. É curioso. Essa movimentação da jogada foi curiosa, né? Vamos aniquilar eles. I would journey to the ends of the world for Rome. Poder aniquilar toda a força vândala de ataque. Would that I were as swift as the angels. Set up the watch. Ready for orders. How can I serve the people of Rome? Commander, we hunger for battle. How can I serve the people of Rome? At once. E vamos lá, Belisarius. Attack for Rome! To victory! Conseguimos expulsá-los. Speak your terms. Aceitar a paz. Internamente tenho que me organizar mesmo. Speak your terms. Give words plentiful haste. Other business calls this day. Tá um tempo sem guerra aqui nessa fronteira. Afinal de contas, o Império precisa respirar um pouco, né? Preciso organizar a casa. Ready for battle. Get to it, men. Commander. Laying siege to the settlement. Ready for orders. We hunger for battle. Patrols. É, tô pra quebrar mesmo. Se não der uma amenizada nessas tropas, eu quebro. Pelo menos eu garanti uma paz com o Império do Oriente que dá pra organizar a casa.
que eu estou precisando organizar a casa, deixar um pouco essas tropas do outro lado. Não quebrei. Não quebrei, dei sorte. E rapaz, eles têm tropas aqui, hein? Filho. Dez mil é muito. Tá 25% também, isso aqui tá bom. What does Rome require of me? Aniquilamos os caras. Excelente, agora vamos pra cima deles aqui. Ready for further orders. Call this a garrison. E vamos ver quando vai acontecer a próxima revolta. Logo. Vai ser logo. As batalhas não estão longe pra mim, não. Muito pelo contrário. Vou passar esse turno aqui e ver o que a gente vai conseguir arrumar aqui. E aqui eu já tô mandando minha tropa no desespero, cara. Tô quase zerado, quase, quase. Não estou zerado, estou quase zerado. Aqui a gente vai dar uma recuada. Journey completed. A gente vai parar aqui para uma batalha no próximo vídeo. É isso aí, galerinha. A gente vai parar o vídeo por aqui. Um forte abraço para cada um. Fui!